Sou Neuza das Dores Pereira, fundadora da organização Coisa de Mulher, junto com mais seis outras mulheres negras. Desde a sua fundação em 1994, Coisa de Mulher, sua equipe toda, acredita no poder das mulheres. Mas acredita que esse poder das mulheres só pode vir no momento em que as mulheres ocupam determinados espaços. E com certeza o espaço político, partidário, eletivo é um deles e a gente vem trabalhando arduamente nesse processo. Para nós é fundamental que mulheres negras cada vez mais sejam eleitas. E para isso concorremos ao Prêmio Lélia Gonzalez e com esse projeto. E esse vídeo hoje que vocês vão compartilhar conosco. Fala disso, de candidaturas de mulheres, dos seus problemas, dos seus desejos, dos seus anseios. Meu nome é Jurema Batista, eu sou nascida e criada no Morro do Andaraí, tenho três filhas, concorri três vezes a cargo de vereadora no município do Rio de Janeiro, fui eleita, também fui eleita deputada estadual aqui no estado do Rio de Janeiro. No momento, eu exerço o cargo de subsecretária de inclusão produtiva na Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. Quando nós tivemos a abertura política, surgiu o Partido dos Trabalhadores, né? E o partido, na verdade, precisava de pessoas para fazer número na legenda, para poder eleger pessoas, né? E aí me chamaram, porque eu tinha uma liderança na comunidade do Morro do Andaraí, e aí as pessoas me convidaram exatamente com esse objetivo, não era para ser eleita. O objetivo era fazer legenda no partido. Eu fui eleita. Fui candidata em 82, tive 3.500 votos, o que foi uma surpresa para mim e para as pessoas que estavam acompanhando aquele trabalho. Eu sou Wanda Ferreira, professora, pedagoga da cidade do Rio de Janeiro, no momento ocupando o cargo de assessoria de gênero e raça na Secretaria de Política para as Mulheres. Eu me candidatei em 1992 para o cargo do Legislativo Estadual. No entanto, fui surpreendida no dia da convenção que meu nome tinha sido relocado para a candidatura do Legislativo Federal. Então, saio pela primeira vez marinheira de primeira viagem como candidata a deputada federal. Eu sou Kênia Mello, sou carioca, sou assistente social de formação, sou militante do movimento negro, mais de 30 anos de militância, sou empresária, empreendedora na área de cosméticos. Eu me candidatei pela primeira vez em 2012. Fui candidata a vereadora pelo Partido Verde. Depois me candidatei novamente em 2014 a deputada estadual pelo mesmo partido. Sou Berenice de Aguiar Silva, carioca, médica, advogada. Bom, a minha primeira candidatura aqui no estado do Rio de Janeiro foi em 2010 ao cargo de deputada estadual pelo PMDB. Naquele momento, né, nos anos 90, eu não queria, não quero e não penso em ser do legislativo em momento nenhum em minha vida. No entanto, eu sou muito rigorosa e entendo que quando você está trabalhando dentro de um partido político, você está a serviço desse partido. O mentor e o presidente do partido, Leonel de Moura Brizola, via em mim um grande quadro do movimento de mulheres negras. Na verdade, a ideia nem foi minha, né? Eu estava nessa militância da Associação de Moradores, eu tinha descoberto a minha negritude na década de 80, né, 79, 80, estava militando no movimento negro, no movimento de mulheres e também na Associação de Moradores do Morro do Andaraí. Então, as pessoas que militavam comigo nesses movimentos sociais, ao falarem que deveríamos ter candidaturas que viessem tivesse esse histórico, né, de compromisso social, resolveram me lançar candidata. Bom,
Eu não resolvi me candidatar. Eu fui obrigada, como todas as mulheres daquele ano de 2010, que fazíamos parte de um partido político, nós fomos obrigadas para encher a nominata com 30% de mulheres candidatas. A motivação é que eu já era partidária, eu já pertencia desde 1984 ao PMDB. Eu resolvi me candidatar porque, com 35 anos já de militância, movimento negro, movimento feminista, eu via que nós mulheres negras precisávamos alçar maiores voos, precisávamos partir para trabalhar na área já legislativa, uma área que a gente tivesse mais ação, mais uma abrangência maior no nosso trabalho, né? Mas eu não achava que eu ia ganhar. Eu estava ali com uma missão, que era dar visibilidade na política a uma pessoa, uma mulher negra, que vinha de uma comunidade, né? Que é o Morro do Andaraí. Então, eu trazia na plataforma, na verdade, era uma coisa de exatamente isso, dar visibilidade a um setor da sociedade que até então, 82, e que de uma certa forma continua até hoje, invisível. Então, esse era o meu projeto. As principais bandeiras da minha campanha não foi nada diferente do que nós vínhamos discutindo no movimento negro e no movimento de mulheres. Remuneração do professor, melhor educação, a inclusão da história da civilização africana no currículo escolar e a saúde das mulheres negras. Bom, na primeira campanha, a principal bandeira foi exatamente a questão de nós, cidadãos do Rio de Janeiro, termos uma cidade melhor para a gente viver, né? Que a nossa cidade, ela é muito voltada para o turismo, para quem vem de fora, e o carioca em si estava super abandonado aqui no Rio de Janeiro. Então, além da minha bandeira racial, que essa daí vai estar sempre, o meu tema da minha campanha era uma melhor cidade para todas e todas. As principais bandeiras da minha campanha, tanto em 2010 para deputado, quanto em 2012, versavam sobre a saúde, porque faz parte da minha profissão primária, que é ser médica. Eu sou médica há 37 anos. E, em cima disso, eu tentei explorar bem essa deficiência que nós temos na saúde aqui, tanto no estado quanto no município do Rio de Janeiro. Na verdade, foi uma campanha militante. O que eu fazia na militância, né? Eu levei para a campanha e continuei fazendo. O período eleitoral foi um período campanha militante, falando tudo que eu falava em debates, em reuniões de associações de moradores, de movimento negro, para as pessoas que não conheciam a questão do racismo no Brasil, a questão das comunidades, foi uma campanha militante. O processo da primeira campanha foi um processo mais difícil, né? Primeira vez. O embate, né, o corpo a corpo, é muito grande quando você se candidata, né, você está na rua, a gente tem que estar na rua, são muitas questões, muita cobrança, a cena política tá ainda, né, muito pesada, muito comprometida, as pessoas te julgam pelo que os outros políticos estão fazendo, então era um corpo a corpo muito pesado mesmo. Nós formamos um grupo pequeno de trabalho, o apoio era muito pequeno, mas a gente enfrentou, eu e o grupo de amigos, nós enfrentamos, mas foi difícil. Tem que ter assim, muita força, você tem que ter um discurso muito bem elaborado, porque a toda hora você está sendo cobrada, você está sendo questionada, está sendo comparada, né, aos políticos que estão aí na atualidade. Então, foi difícil, sim. Bom, o meu processo de campanha foi o mais simples possível. Eu contei com os amigos mais próximos, os amigos da minha família, os amigos dos meus clientes, como médica, os amigos dos meus filhos. Quer dizer, foi uma coisa feita, uma campanha muito familiar, foi uma campanha muito simples. Não foi campanha de grandes vultos, nem de grandes movimentações. Contei com a boa vontade de quem conhecia meu trabalho como médica e como advogada e os militantes de governador, os residentes de governador.
sem auxílio, sem ajuda, todos do partido, fingiram ou não quiseram entender que, por ser indicado pela presidência do partido e pela direção nacional, da executiva nacional do partido, que eu precisava de ajuda de todos. Esse era o símbolo. Talvez, se eu fosse uma candidata loura de olhos azuis, falasse dois idiomas, eu teria todo o cenário financeiro. Mas fingi de morta, não dei atenção a isso. E naquele ano, o número de votos que eu fiz, se eu tivesse saído candidata a vereadora, eu ganhava. Eu fiz 9.650 votos para deputado federal. E naquele momento, você entrava na vereança com 5 mil votos. Sem um tostão. Somente com apoio familiar, de amigos desempregados, do movimento negro, do movimento de mulheres. Foi a única ajuda que eu tive. Nessa campanha de 82, ninguém, o PT não tinha dinheiro. Né? Era um partido que estava surgindo naquela época, ninguém tinha dinheiro. Na verdade, tanto que a gente só elegeu uma pessoa, que foi a Benedita da Silva, né? E a Lúcia Arruda para deputado estadual, e o José Eudes, que foi nosso candidato também, deputado federal, não elegeu quase ninguém. Foi um federal, um estadual e um municipal. Não tinha dinheiro, realmente, o partido não tinha. A gente fazia, nosso comitê era conjunto, todos os candidatos usavam o mesmo comitê, o partido fazia um panfleto igual para todo mundo, digamos assim, né? Então, a ajuda que teve foi essa, dar um panfleto igual para todo mundo, só mudava o número e a foto do candidato. E era uma campanha muito pobre mesmo. O apoio financeiro do partido foi muito pequeno, foi muito pequeno. Nós recebemos um material de Filipeta, né, para trabalhar, alguns cartazes, uns dois banners, e muito resumido mesmo, muito pouco. Em se falando na campanha de 2010, o partido não forneceu apoio financeiro nenhum. Deu algum material publicitário, como vocês chamam de santinho, nem placas deram, tá? Porque realmente nós estávamos ali para compor uma nominata. Agora, em 2012, houve um pequeno apoio fornecido pelo prefeito, que é atual prefeito, mas que chegou na semana da votação, na semana da eleição. Todas as campanhas que eu ganhei, eu digo que o movimento negro e especificamente mulheres negras fizeram a diferença na minha campanha. Porque foi assim, quem de cara abraçou a campanha. Porque a minha eleição sempre foi em cima de formadores de opinião. Né? E nós, enquanto mulheres negras, militantes, nós criamos na sociedade brasileira um nicho, digamos assim, de pessoas que têm esse pensamento da importância de ter alguém no parlamento, né, ou no executivo. Sem o movimento negro, jamais teria sido eleita, e especificamente sem as mulheres negras, que sempre compraram a ideia. Né? Na verdade, assim, eu nunca achei que a campanha era da Juliana. Essa campanha era a campanha do movimento. Em se falando do apoio para mulheres negras, eu posso lhe dizer que não. Eu tive apoio de amigas negras que faziam parte do movimento, não do movimento generalizado. É uma coisa que eu sinto muito, porque nós nunca conseguiríamos tão cedo colocar outra mulher negra em situação de potencialidade, em situação de poder. Porque eu acho que está faltando uma união maior dentro do movimento negro e das mulheres de movimento negro para levar uma negra a atingir um posto político. Tem até uma parte muito interessante de cumplicidade. Eu sou uma pessoa alérgica. No meio do processo, eu fiquei internada e o movimento negro escondeu de toda a sociedade carioca e do estado do Rio de Janeiro que eu estava internada. Isso é uma coisa muito importante que eu gosto de ressaltar, porque a todo tempo as pessoas dizem que nós não somos unidos. Somos unidos, sim. Nos coloca no front para testar a nossa união. E o tempo todo eu tive a grata satisfação do apoio da minha comunidade, do meu movimento, da minha sociedade e do local onde eu estou inserida na sociedade brasileira. A primeira vez eu acho que eu não fui eleita porque realmente eu não tive tempo de trabalhar uma campanha.
Eu não sabia nem o que era uma campanha. Eu fui na coisa do ideal, do sonho. Ah, 30% precisa de mim. Botou o nome, eu não poderia tirar. O nome teria que ficar lá. E a coisa surgiu. Então, em 2012, mesmo com a experiência de 2010, eu já sabia que não iria ser fácil. Eu, logo nos primeiros meses, eu dei um pouco para trás. Tudo bem, você entra, você já até sabe que é mais ou menos assim. Mas no decorrer, quando começa a curtir na briga, você vê o cacife que todo mundo tem. Então, você vê que é muito difícil. Mesmo a nossa comunidade se unindo, vai ser difícil, porque o poder econômico é muito grande, a questão do nepotismo, nome de família, isso tudo está prevalecendo, essa lei eleitoral. Então você vê que as possibilidades são difíceis, são poucas, né? Teve um problema de pulverização de candidaturas, né? Porque foram muitas pessoas do movimento negro que eu tinha esse grupo específico. Foram muitas candidaturas negras, né? Então, assim, meio que deu uma esvaziada em alguém que tinha esse eleitor fidelizado. E a outra questão foi que o meu partido teve esse problema com o Mensalão. Então, o meu voto, como eu disse anteriormente, era um voto de opinião, as pessoas colocaram todo mundo no mesmo saco, né? Tipo assim, é PT e eu não voto. Então, teve um pouco de voto que eu perdi. Foi da pulverização. Outro pouco de voto que eu perdi foi por conta dessa questão do partido. O próprio partido diminuiu a bancada e diminuiu o número de votação. Então, eu peço que não desistam, mas não se iludam. Não se iludam, porque é um trajeto dificultoso, é um trajeto árduo, um trajeto realmente sem apoio quase que nenhum, porque as cartas já estão marcadas, as eleições já estão todas fechadas. Os ganhadores já são sabidos. Infelizmente, eu aprendi mais isso na segunda eleição. Mas que não percam a vontade de lutar. Se não ganhar na votação, se não ganhar na eleição, mas que continue pleiteando pelo bem-estar do povo, mesmo fora de uma campanha eleitoral, que é o que eu faço. Não ganhei, mas continuo na militância. Eu aconselho as mulheres que elas devam concorrer a cargos públicos, legislativo, executivo, por que não? Mas sempre com esse foco. Além de ser uma candidata não só de um setor, né, que ela possa representar o maior número de pessoas na sociedade, mas tendo foco na questão de ser mulher, no caso de mulher negra, no caso da questão étnica, e também, mas que elas consigam se impor nos partidos pelos quais vão se candidatar, dessa questão do financeiro. Enquanto a gente não tiver, eu sou defensora do orçamento público para as campanhas, mas enquanto não existe isso, dentro dos partidos tem um partido, cada partido tem um chamado fundo partidário. Então, que cada candidata, te chamou para ser candidata? Legal. Quando é que vai sair a minha campanha? Tá? Faça um levantamento de quanto custa uma campanha e a partir daí você vai negociar com os chamados donos do partido para ver quanto você vai ter para fazer a sua campanha. Porque ter um número, ter um papel, isso não garante a eleição. E aí você vai ser cabo eleitoral legalizado. Então, hoje, eu defendo que as mulheres se candidatem com perspectiva de ganhar uma eleição.